Atenção, muita atenção, desportistas de Russas e da região Jaguaribana. Neste sábado, mais uma vez, a parceria FM Trovão e Expresso FM de Fortaleza, com a equipe de Bosco Farias e Edmilson Maciel. Neste sábado, a transmissão do jogo Ceará e Botafogo no Estádio Castelão, a partir das 21 horas, você não pode perder. Acesse sctv.com.br e você vai ouvir, sim, o jogo com a Expresso FM e FM Trovão. Além do blog Erivando Lima Repórter, que vai estar lá com o link para você assistir, ouvir a transmissão de Bosco Faria com toda a sua equipe, né? E no domingo à tarde continua a parceria. É o jogo do Fortaleza lá em Salvador contra a equipe do Bahia. Você vai curtir, sim, na sua FM Trovão, aqui no sistema de comunicação Trovão do Vale. Você não pode perder. Final de semana recheado de muito futebol. É o Campeonato Brasileiro e é aqui, FM Trovão e Expresso FM, que você vai acompanhar todos os detalhes dos jogos dos clubes cearenses no final de semana. E eu conto com a sua audiência.